Baiacus, gente. Baiacus, muito obrigado pelos baiacus, gente. Oi, Felipe. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem, gente. Como vão? Sextou, gurizada. Graças a Deus é sexta-feira, hein? Eu tô ok, Felipe. Tô ok. Tô meio cansadinho da semana, mas tô ok, hein? Tô ok. Oi, Eleven. Sextou, sextou. Oi, Estel, de cabelo amarelo. Oi, Mad. Peraí, peraí. Sim. Assim tá melhor? Ah, tá muito quente pra isso. Tava tão bom ontem. Tava fresquinho. Tava agradável de existir. Diferente de hoje. Parabéns pra mim, só fui entender essa piada em 2021. Ai, ó, levou 8 anos, mas chegou, né? É isso que importa. Céu, tu tá genial pra caralho. Muito obrigado. Tu devia me ver sem barba. O que vamos jogar hoje? Eu não faço ideia. Que gente, eu aprendi isso na live de ontem. Por que eu não sei gírias já é a segunda? O jogo da camisa. De novo? Estou sem barba e bigode, fica com uma cara muito novinha. É, isso é. Queria muito ver jogando algum RPG da Atlas depois do M Kids. Vendo aquele jogo com a temática de uma, só que legitimamente bom. Pois é. Imagina jogar um jogo da Atlas, só que bom. Só aprendi a jogar aquele jogo quando acabou. Justo, justo. Tem uma foto minha sem barba no Discord, só que é com aquele filtro do FaceApp. Então é tipo, já é um filtro pra me deixar mais feminino. Mas tem essa foto no Discord. Eu não lembro quem postou, acho que foi o médio, porque eu mandei pra ele. Se quiser alguma recomendação, só chamar. Eu aceito, eu aceito. Ele tá na hora do banho dele. É hora do banho. Olha que lindo. Vamos todo mundo ver o Bart tomando. Vou até botar o foco nele, pera aí. Bart em foco tomando banho. Ah. Qual a sua sugestão, Maggie? Ou essa é a sugestão? Eu sugiro a gente jogar. Porque aí é uma. Eu concordo, é uma boa sugestão. É, ok. Vou te dar Persona 4 Golden quando rolar uma promoção pra te jogar em live. Oh, não precisa me dar o jogo. Eu como, pode deixar. Eu aceito a sugestão só. Xadrez online, vamos ver quem consegue me derrotar no xadrez. A resposta é todo mundo. Um MMO de Undertale, qualquer MMO. Esse jogo que você joga tem que ter pra celular. Ah, boa. Importante, importante. Então até agora temos Jackbox e Among Us.
Terminou, Bart? Terminou o banho? Como meu filho é lindo, né, gente? Agora eu quero ver botar esse foco de novo em mim. Eu tô em foco? Parece que tá em foco. Talvez eu esteja em foco. Talvez esteja meio doce, mas eu, é o que temos agora, né? Eu que quis mudar o foco. Tô esperando o PC novo chegar, eu odeio isso, meu velho. Demora 5 minutos pra ligar. Eu sei como é. Essa era a minha experiência antes de eu botar um SSD no computador. SSD é a melhor coisa que tu pode botar no computador. Quem é novo por aqui precisa jogar, a gente tem que comprar pra ele porque ele é artista. Eu não tenho dinheiro pra comprar jogos, eu dependo de vocês. SSD é incrível, sim! Sim! Mas não cometam. Você tem um da Apple? Não, esse monitor ali é do trabalho. É da produtora, não é meu. Eu tô com um iMac embaixo da escrivaninha aqui junto. Mas faz um tempo que eu não ligo ele. Porque eu tô usando o meu PC pra trabalhar agora. Mas quando eu tava usando o Mac é da produtora, né? Da firma. Quando eu tava usando o da firma, eu tava usando o monitor da Apple também. Todas as máquinas da firma são Apple. E eu não entendo por quê. Absurdamente caro. E aí, Matheus? Tudo bem? Famosa firma. É. Eu não roubei. O meu chefe veio até aqui me trazer. Ele me trouxe o computador pra poder trabalhar de casa. Semana extremamente improdutiva. Entendo. Oi, Dani. Bom que tá todo mundo chegando. Pra gente jogar. Vai ser Pokémon Showdown de novo? Olha, pode ser. Se gente suficiente pilhar. Essa chefe não era mulher, começaram a dizer. Eu tenho 3 chefes diferentes. Que são os 3 sócios da produtora. Acho que eu tô fora de foco. Eu sinto que eu tô fora de foco. Que inferno, eu vou ficar assim. Eu vou ficar anoiado a live inteira que eu tô fora de foco agora. Porra. Meu Deus, man, de recém-casado já tá errando o nome da esposa. Do marido. Não acredito nisso. Ah, meu Deus, tá. Pera. Qual é o wide esse aqui? É esse, definitivamente, é o wide. Wide fora de foco pra vocês, aproveitem. Mac é potente assim como o PC, Stel? Dependendo do Mac, sim, com certeza. Com certeza. Só vai ser muito mais caro. A moral é que, tipo, Mac é muito bom. Eu não tô desmerecendo a qualidade dos computadores. Eles só são o preço de uma casa. Tá ligado? É que Hannah é muito parecido com o Dani. Ia ser muito doido de ver jogar Persona SMD porque eu conheci esses jogos por Super Mario RPG, que conheci pelo seu canal faz uns anos. É por aí, mais de uma década. Mac é o PC do 1%.
Eu entendo um pouco o bagulho de confundir nomes que não tem nada a ver um com o outro, porque durante a faculdade inteira, e essas duas pessoas também falaram que antes da faculdade isso também acontecia, que eram dois colegas meus, o Raul e o Arthur, que sempre trocavam o nome dos dois. Sempre trocavam o Raul por Arthur e Arthur por Raul. Por motivo nenhum. Não são nomes nem um pouco parecidos, mas as pessoas trocavam o tempo todo. E acho que já trocaram meu nome também várias vezes por, tipo, um outro nome que eu não tenho nada, tipo, Matheus. Não lembro se era Matheus agora, mas, tipo, tinha algum nome também que ficavam me chamando, que não tinha nada a ver com meu nome. Arthur e Raul meio que rimam. Gente, como? Como? Que universo? Raul e Arthur rimam. Oi, Pepe. Eu vi que você chegou aí. Arthur e Raul também não rima. Isso também não rima. Meu Deus do céu. Ninguém vai. Tu rima com U. Tá bom, mas. Meu Deus, olha que mãozona, gente. Olha só, minha mão é quilométrica agora. Estudei adaptação musical e confirmo que Arthur não rima com Raul. Obrigado, Média. Alguém com bom senso aqui. Tá, gente, alguém ainda. A gente já decidiu o que que a gente vai jogar, porque tiveram várias sugestões até agora. Scenic Ball 2. Scenic Ball já não deu. O Scenic Ball 1 já não deu muito certo, né? Pode ser caracterizado com uma falsa rima. Tá, falsa rima até. Aí até vai, talvez. Speed Egbert 2. Speed Egbert 2 é só com 10 inscritos. Ali, ó, tá a meta aqui embaixo, ó. Quem quiser contribuir pra meta é só se inscrever. Undercards é um jogo de cartas de Undertale. Meu Deus. Aquele lá do outro dia. Ah, aquele lá do outro dia. É, aham, pode crer. Aquele lá. Aham. Daquele dia lá. Esqueci de fazer música de verdade. Tô rabisca na partitura com os olhos fechados. Ah, era o que o Beethoven fazia depois que ele ficou surdo, né? O cara tava compondo música sem ouvir, kkkkk. Mario Party. Não, Mario. Isso era uma piada, Matheus. Confia, Mad, eu entendo de Beethoven, eu nasci no mesmo dia que ele. Confia no pai. Ok, temos dois votos pro da camiseta até agora. É o único jogo que foi sugerido por duas pessoas. Às vezes o gato é louco porque acho que o meu tá com um demônio. Ah, sim, o Bart ele dá umas loucuradas de vez em quando. Tá, deixa eu fazer uma enquete. Faz muito tempo que não jogamos Stopwatch, isso é verdade.
É verdade. Eu vou fazer uma enquete e vou botar várias opções de jogos, tá? O jogo das camisetas, Matheus? Sim. Vamos criar uma enquete aqui. Nova enquete. Dúvida! O que jogamos? Vamos ver. Dá pra jogar Stopwatch pelo celular? Acho que sim, acho que dá pra jogar Stopwatch pelo celular. É de navegador? Tá, vamos ver. O da camiseta. Que mais foi sugerido? Pensei que fosse cara das... É que eu não tô fazendo nada agora. Undercards é grátis, dá pra jogar no browser como showdown. Tá, Stopwatch. Mas esse Undercards é pra quantas pessoas? Dá pra jogar, tipo, de 10 pessoas? Que é a quantidade de pessoas que tem na live? Ah, é, tem Among Us, né? Among Us. Que mais? Pokémon Showdown, já sugeriram também. E só tem mais uma opção. Pode ser torneio tipo Showdown. Ah, pode crer. Pode crer. Among Us. Eu adoro o emotezinho de Among Us. Amuga. Barbie no Clique Jogos, isso é multiplayer? A Mungus arruinou minha vida, eu tô parecendo mal vendo um astronauta todo dia. Não, mas é no meu coração, tá? Eu jogo outro dia da Barbie, não, então. Que mais dá pra botar aqui? O que mais sugeriram? Algum Garchik, talvez. Algum Garchik, tanto o Garchik fone quanto o Garchik normal, sei lá. Tem um jogo da Barbie pro Game Boy que é muito ruim, eu adoro. Tem que jogar. Eu acho que eu joguei algum jogo da Barbie no canal alguma vez. Acho que foi num especial de Halloween, que daí era o jogo mais assustador de todos. Tá, temos 5 opções então, porque é o número de opções que cabem na enquete. Por favor, votem. Vamos lá, o da camiseta está na liderança, mas logo alcançado por Stopwatch, cada um com um voto a 50%. Pokémon Showdown recebeu um voto, estão os 3 na liderança em primeiro lugar. Pokémon Showdown recebe o segundo voto, passando para a liderança com 50% dos votos. Vamos ver o que mais vai acontecer. Among Us e algum Garchik estão para trás com nenhum voto. O da camiseta recebeu o segundo, empatando com Pokémon Showdown. Qual vai ser? Among Us recebe o primeiro voto, empatando com Stopwatch, mas ainda não alcançando o da camiseta em Pokémon Showdown. Vamos ver o que vai acontecer nessa corrida emocionante. Tá mais no clima de Fórmula 1 do que eu. É assim que eles narram Fórmula 1. Eu vi muito pouco, a minha avó adora. O jogo da camiseta recebendo o terceiro voto, tomando a posse da liderança do Pokémon Showdown. A posse está atualmente a 3-2, a 1-1-0. Garchik ainda recebendo 0 votos. Temos 7 votos, 4 pessoas ainda não votaram. Quem será que vai decidir essa disputa? Na gringo, o narrador precisa narrar bem assim. Que jogo da camiseta é esse? É o do Jackbox, é o TKO do Jackbox. É o jogo de fazer camiseta. O Stopwatch recebendo o seu segundo voto, mas ainda não alcançando o jogo da camiseta que está em primeiro. Parece narrador de rodeio. Agora eu preciso procrastinar trabalhar.
Obrigado por aparecer, Levin. Bom trabalho aí. Beijos. Obrigado por vir. O jogo da camiseta recebendo o seu quarto voto e se isolando na liderança. Com 2 votos de vantagem de Stopots e Pokémon Showdown. Tem como cancelar o voto pra votar em outro? Eu não sei, Felipe. Da camiseta tem que baixar o quê? Não! O jogo da camiseta não precisa baixar. O Raul vai usar a biblioteca dele hoje? Vai, mas eu tenho o Jackbox com o jogo da camiseta. A melhor coisa é que a Ellie é uma amiga minha de anos, só recém descobriu que não existia. Ah, sim! Eu lembro disso! Vocês viram isso no na série de Celeste, né? Eu lembro desse encontro nos comentários. Foi ótimo. O Matheus guardando seu voto pro último segundo para decidir quem vai ganhar. Vou chegar de verdade assim que apresentar meu trabalho. Boa sorte na apresentação, Hanna. Also, oi. Ok, estou com a postura, estou olhando minha postura. Vamos lá, o tempo está se esgotando. O que será escolhido? Da camiseta ainda com 2 votos de vantagem. Desse jeito, o voto secreto do Matheus não vai fazer muita diferença. Nós temos 9 votos, no total 3 pessoas ainda não votaram. Esse jogo pode virar, senhoras e senhores. Lembra de quando o Felipe Massa perdeu seu campeonato por 1 ponto na última curva da última volta, da última prova? Não. Meu Deus. Três pessoas são isentões. Que estão lá, não vão justificar o voto, hein? Você não sabe meu voto. O jogo da camiseta recebe o seu 5º voto, parecendo ainda mais difícil de que outro jogo vai tomar seu lugar agora. Parece que está decidido, senhoras e senhores. E... encerrada a votação, TKO vence! Vamos jogar mais TKO essa semana, vocês não cansam do jogo da camiseta. Pois é, gente, vocês gostaram desse jogo, hein? Tá, desculpa, não é TKO. É o jogo da camiseta, tá certo. Como escreve o nome do jogo mesmo? Vocês vão nesse site aqui, jackbox.tv. Vocês podem abrir esse site tanto no computador quanto no celular, que vai dar pra jogar, gente. Tá de boa. Aproveitar que eu tô atacado. Até coloquei a camiseta pra jogar. Eu tô da live. Ah, ok. Até encerrou o tempinho do wide. Hora de buscar o tablet. É, se preparem, gente. Se preparem pra jogatina. Que agora é hora da camiseta. Olha o Bart e a Mimir ali atrás agora. Não dava pra ver o Bart antes. Está a Mimir. Vocês assistem as lives com roupas? E? Ah, eu boto roupa especificamente pra live. O Bart tá pelado. O Bart tá pelado. Ele tá vestindo o casaco de pele dele. Vamos ver qual é a voz que eu vou botar, então. Calma, Valdi. Não tem código ainda. Eu tenho que mudar de voz primeiro.
Number Generator. Google, me dê um número entre 1 e 28. 8? Já não foi 8? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, não foi 8, mas eu gosto dessa. Oi, gente, agora eu estou numa caverna. Vocês gostam da minha caverna? Olha como a minha caverna é legal. Eu gosto muito da minha caverna, eu espero que vocês gostem também. Tá, vamos abrir a Steam agora. Tá alto? Ô, oh, desculpa, gente, eu baixo um pouco mais. Como é que está agora? Ai, gente, a minha caverna é super! Vocês não acham? Ok, tá. É, eu senti nas outras também que quando eu ligava o bagulho da voz ficava muito mais alto por algum motivo. Então agora, eu espero que agora tenha mais nivelado as vozes. Eu baixei um pouquinho a do voice mod. Vamos para Jackbox Party Pack 3. Simbora! Por favor, veja o Jackbox agora. E a música pode ir parando. Show! Não, gente, não tem código ainda! Calma! Calma, gente! Relaxa esse escu aí, meu Deus! Toda vez que eu entro no PC propaganda, me paga! Me deem dinheiro! Meu Deus, parece que tá tão baixinho o som do jogo. Hello? Ele está ali embaixo. Tá. É, deixa eu pegar o fone aqui. Vamos ver quem vai entrar na sala. Uhuhu. Hahaha. Hihihi. Aqui. E aqui. Tá. Depois a gente vai jogar outro jogo. A gente pode jogar outro jogo depois, é. A gente pode jogar umas rodadas de TKO e depois jogar outra coisa. Jogar o que ficou em segundo lugar, talvez. Eu nem lembro o que foi. Eu vou mais de novo. Tá, tudo bem, gente. Tranquilo. Sempre lembrando, ninguém é obrigado a entrar no canal de voz. Só entra quem quer. E quem é maior de 18, por favor. Scenic Ball é também um site? Não, Scenic Ball tem que baixar. Mas é bem levinho. Deixa eu abrir o jogo, né? É bom eu entrar também nele. Jackbox.tv. E vamos dar ali. Tirar do carregador. Que agora eu vou precisar de mobilidade. Vamos ver qual vai ser o código de 4 letras. GMGR. Entre! Eu vou ser... Quem eu vou ser? Eu vou ser o macaquinho. Vou ser o macaquinho. Vamos ver. O Mad já até já entrou no canal de voz. Tá, o Mad, eu assumo que tu é o bebê da Hannah. Dani entrou. Felipe entrou. Coranteri, quem é você? Eu não. Quem é você? Não vos conheço. Ah!
Deixa eu ver. Tá. Felipe, se não me engano, não está no Discord. Tudo bem. Felipe, se não Olá. Ah, eu estou me ouvindo? Ah, pera, pera. Ah, oi, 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 alô? Oi, olá! Eu não pensei que eu fosse ouvir o efeito na call. Mas é óbvio! Perfeito. Olá, Estelinha! Quais são os nomes de vocês, gente? Eu preciso saber quem é que tá entrando no jogo! Sou o bebê da Hannah. Tá, isso eu assumi já. Não, pera, Mas quem é o senpai? eu tenho que falar isso de outro jeito. Eu sou o bebê da Hannah. Eu sou o bebê da Juan, mano. Qual vai ser a minha victory quote? Quem que é senpai? É exatamente o que eu quero saber. É tudo aí. Código, qual o código? O código está na tela. É GMGR. Tem duas vagas aí, hein, gente? Ah, tu é o corante, ok. Tá, eu preciso saber quem é que tá na sala para dar o Quem que cargo, é o né, gente? É Senpai? importante. E pronto, devolvi teu cargo. Vai se foder, cara, mó otaku aqui. Convidei um amigo meu pra participar da live pra jogar aqui. O cara foi ver anime. Não acredito nisso. Amor do médico. Isso é tua, né? A Ana veio? Oi, amor! Pois é, eu achei que ela não, eu achei que ela ia vir depois só. Se não for a Ela Ana, vai jogar no meio da apresentação. Corajosa. Tá, Valde entrou. Pô, tem até gente A na Ana não tá no audiência. chat, né? Ela deu um oi no chat só. Dá pra entrar como audiência também quando encher a sala. É, isso é verdade. Tá. Senpai também não se pronunciou quem é. Pois é. Eu perguntei, não sei. Não sei se está no Discord, se está só na live, se quer entrar no Discord ou não. Já assim então. Senpai é o novo Soraku. É um novo saco. Meu Deus, esse áudio, eu nunca vou me acostumar com isso. O quê? Com isso? Isso que é? Nada. Com não ser a voz do Al falando. Ai, porque eu estou na minha caverna? Isso é super. Ai, essa caverna é super! Vocês não acham? De novo, de novo. Ai, tá bem! Pombas correm, pessoas morrem. Eu quase ia falar quando que tu ia me entregar, mas eu esqueci que tu já me entregou. Já entreguei, pô. Tá, a Ana já apresentou a parte dela. Joia. Cadê, cadê, cadê? Oi, Ana! Chega mais. Chega aí. Cadê ela? Ela tá na call também? Agora Ana! tá. Ai, meu Deus. Você veio! Tá. Ninguém mais se pronunciou de quem é quem que tá na partida. Então eu vou começar assim. Vai tomar no cu, o cara não quer jogar junto com Oh! Caralho, que susto! Oi, amor. Oh! Tá, vamos dali então, gurizada. Dale. Dale pra não Vamos tomar-lhe. dali. Vamos. Lembra de streamar a tela no Discord do Jackbox? Eu acho que para.
Ah, pro tempo é bom, né? É, ficou um delay melhor, realmente. Vou fazer isso. Se estiver tendo eco das vozes de vocês, alguém me avisa que meu microfone é meio sensível. Aqui. Tá ali pra não tomar ali. Ele é sensível, ele não tá acostumado a sofrer bullying? Não. Isso é... Ele não tá então ele não tá preparado pro ensino médio público. Definitivamente não. Tá, tô compartilhando aí, vocês podem entrar, podem ver. Que ódio, velho, eu ia botar amor da Ana, mas não cabia. Não dá, não é muito grande. Por que que tu tem que ter um nome tão grande? Quantas vezes a gente já falou sobre isso? Quantas vezes a gente tem que falar sobre o nome? Meu nome nem é Hanna. A gente tá casado desde onde você ainda não sabe meu nome? Eu sei que seu nome é Giovanna, tá? Eu sei tudo sobre você. E eu sei que seu nome é Lucas Fofo. Eu stalkeei o seu Twitter. Isso é verdade, ele stalkeou ontem mesmo. DR no segundo dia, é. Eba, camiseta! O jogo não sabe o nome do jogo. É o jogo da camiseta. O favorito de todo mundo, aparentemente. Sim. Óbvio. Oi, Dani! Eu não vi a Dani chegando de novo. Ela vem de mansinho. Sim. A Pepe entrou. Olha que fofo, gente. No... Eu não sei se ela tá no jogo. Ela pode ser uma das pessoas que a gente não sabe o nome. Ela pode ser o senpai. Todo mundo em potencial é o senpai. Diz que a Pepe seria um Storaku. Todo mundo sabe que tu é o Storaku. Ai, desenho. Eu não sou o Storaku. Então por que que você fez isso? Tá, deixa quieto. I can't believe you've done this. Suggestion, eu preciso. Ah, ok. Como se joga isso? Tu desenha uma coisa no teu celular ou no computador. Tu entrou no. Tu tá no site, no jackbox.tv? Aí a gente vai fazer três desenhos agora. Três desenhos aleatórios. E daí quando a gente, todo mundo entregar os seus desenhos, a gente vai escrever várias frases. Várias frases, o que tu quiser, qualquer coisa. Aí depois, eu realmente não deveria estar. Eu deveria estar desenhando ao invés de explicar isso. Melhor é explicando nessa voz. Aí, depois a gente vai juntar, tu vai receber vários desenhos e várias frases, tu vai juntar eles, um desenho e uma frase numa camiseta, e daí as camisetas vão competir depois. Ah, meu Deus. Isso tá parecendo o carro da pamonha na live. Pamonha. Só vou dizer isso. Ah! Tá, parei. Eu não sei o que eu tô desenhando. A gente pode desenhar agora na live. Isso aí a gente só pode depois da meia-noite. Mas a live não dura até a meia-noite. Exatamente. Só putaria, gente. Agora não pode. Como assim, agora não pode? Agora que eu tô questionando minhas ações, como assim putaria pode e agora não pode? Putaria é algo que nasce com o ser humano. Agora não. Agora também. Eu não fiz um desenho nada bom. Eu tenho certeza que ninguém fez, Dani. Não se preocupe. Eu tenho medo dessa frase. Gore nasce com o ser humano. Oi? O Gore nasce com o ser humano. O Gore nasce com o ser humano. Meu Deus, só gente. Vamos ver quem o quer. Bom disso é treinar as minhas habilidades artísticas que eu não tenho. Todo mundo é artista, né? Por dentro. Por dentro.
Eu odeio... A pior parte é a tensão, porque eu nunca sei quando que tá acabando o tempo. Olha no Discord. Porra, mas eu tenho que ficar trocando? Tá, tá de boa ainda. Ah, essas pessoas que só tem um monitor. Não, não, eu vou falar. Hoje eu tava vendo um story de uma dubladora que eu curto no Insta. Daí tava tipo assim, ela com um choro no rosto. E daí escrito assim, nossa, hoje eu tive 3 escalas, uma em Paris, uma em Londres e outra não sei onde. E, tipo, chorando assim. Eu fiquei, cara, isso é muito white people problem. Né? Problemas de primeiro mundo. Famoso. Tipo assim, nossa, coitada, ela teve uma escala em 3 países diferentes. Né, na Europa, enquanto ela tava viajando na Europa. No mesmo dia. O último desenho. Eu adoro que a frase da minha cobra é: eu não tenho braço, mas eu faço as camisetas incríveis. Meu Deus. É sério, essa é a frase da cobra. Sempre foram 3 desenhos. Sim, sempre foram 3 desenhos. Por que eu tô desenhando com branco hoje? Eu sempre desenho com preto. Eu não sei por que eu decidi comentar isso, mas sei lá. Foi do nada. Foi o pior desenho que eu fiz agora. Esse foi o pior de todos. Afinando a guitarra. Eu. Sério? Eu não tô. É só que eu tô com ela desligada. O que eu tô desenhando? Que porra é essa? Make haste before time runs out. Ah, é o tempo. Make haste. Ah, tá, vai assim. Só vai. Vai. Manda! Ok. O pior é que demora um segundinho. Senpai legitimamente morre. Ah, é, pô. É, sempre tem um, né? Sempre tem uma verdade, pessoa que entra e cai. Ficou com vergonha de alguém cair no chão. Ok, gente, agora frases. Eu tenho que abaixar o áudio do Stealth, tá muito alto. Não, meu áudio é o mais importante. Eu sou importante. Pera, já começou as frases? Cu! You didn't give up after one, did you? Keep writing. Eu tô criativo hoje. Mas com certeza a Hannah tá ganhando mais com 78 frases que ela tá. Ela tá na tua frente. Na frente de todo mundo, como sempre. Eu e a Hannah somos um só, não tem problema. Ah, eu escrevi a última. Quanto ela escreveu? Pera. Vamos lá.
tipo 18, tá? Sei lá. Eu me confundo porque tá Mad Hanna no nome. Uau! Uau, essa aqui veio pronta. A cobrinha, que amor. I don't want to pressure you, but a lot is riding on. Cara! Essa aqui veio pronta também! E ela, meu Deus, ela veio pronta e é uma. É referência direta a uma da semana passada, uau! Mano, eu não acredito que essa aqui veio pronta, velho. Eu quero essa e a da semana passada lado a lado. Nossa, não, vai ter que ser essa. Vai ter que ser essa, não tem jeito. Eu não sei quem que desenhou isso, mas, meu, perfeito. Parabéns. Eu não sei como o jogo fez pra aparecer a frase e o desenho que se completam, mas ok. O pai veio me buscar, veio pronto também. Alguém tá fazendo alguma coisa errada. Bom, a gente tem esse tempinho enquanto... Esse tempinho que o Senpai nos deu. É. Senpai não vai nos botar nessa live. Agradeço ao Senpai. Obrigado, Senpai, pelo tempo de reflexão. Obrigado, Senpai. Tamo junto no mesmo barco. Ele roubou teu foguinho também, né? Gente, eu nunca... É, meu foguinho, cara. Eu nunca sei o que eu falo quando alguém sai pra comer. Porque quando alguém sai pra dormir, eu falo assim, ah, bom sono. Ou quando alguém sai pra ir pra algum lugar, boa viagem. Quando alguém sai pra comer, eu falo boa comida, sei lá. Boa refeição. Boa comida, boa foda. Boa foda. Boa foda é ótimo. Ô, Hanna, tu vai me dar aquela edição de One Piece? Senpai entrou na sala e foi cagar. Mas ele pode jogar o jogo cagando também. Mó caro, Hanna. Me dá aquela edição de uma. Não quero. O que vai ser? Hoje já não. Meu Deus. Isso era pra ser o Barney? Olha, é um bom chute. Eu acredito que sim. Love wins. Cacete. E se for o Mad e a Hanna fazendo uma orgia de anão? Promovendo a orgia de anão. Você é anão, Mad? Ah, não. Não tem, cara, não tem. Nossa, amor tem que ganhar, né? Não tem. O amor jeito. Sempre vence. Eu tô. Eu não. Tipo. Eu não sei quem é quem nesse desenho, mas ok. Ah, não. Ah, velho! Vai se fuder. Oh, não. Ah, não. Dos meus criadores de teu cu. Vem aí, meu cu. Vem aí, meu cu. A gente vai deixar o Sonic ganhar de novo. Não é o Sonic. Esse é o Sonic comunista ainda. É o Punhos. Gente, mas como que vocês conhecem o meu cu tão bem? A única diferença entre meu cu e esse desenho é que meu cu tem o símbolo da Nike. Meu Deus. Meu cu é patrocinado, quem porra. Quem botou no outro? Competindo direta, eu quero essas duas... Beba água, Felipe Neto. Que? Ah, não. Ah, não. O meu cu venceu o amor. Eu quero fazer tanto a meu cu e a teu cu e ser, tipo, camiseta de casal, tá ligado? Nossa, sim! Nossa, meu Deus! Por cada favor, um veste uma e sai pra rua. Sim, eu... Nossa, eu até, se tu quiser, eu até mando pro correio. Vender em pack, as duas. Compre uma e leve duas. Nossa, eu comprava, sério. Faz. Ah. Por favor, faz, Theo. Eu quero usar o meu cu. Ah, o Valdi assumiu a autoria do Barney. Eu quero o meu cu também. Quê? Essa é mais abstrata. Eu não entendi. Conceitual essa aí. Sim. Casal na lua de mel vestindo camisa de meu cu e teu cu. Nossa, que perfeito, velho. Caralho, eu quero essas camisetas, puta merda.
Não, eu tô falando, eu quero mesmo. Eu não sei se vocês ainda acham que é meme, eu tô falando super sério. Eu fiz a do bar, né? Sim. Você pode fazer o meu cu e teu cu. Pode mandar fazer. Faça os nossos cus. É, a eu preciso das camisetas, dos nossos cu. Eu preciso dos nossos cus. Eu preciso. Eu tô me segurando pra mijar, cara, desde que o jogo começou. Meu Deus, tu pode jogar isso no banheiro também. Velho! Ah, não! The Return of the Gozolé. Oh, não! Eu não desculpo. Quem foi o filho da... Quem foi o gênio que inventou o Gozolé em português mesmo? Eu não lembro quem foi. Quem não foi que inventou o termo? Não foi, não foi a Dani, por isso que ela ganhou o VIP por causa do Gozolé, não foi? Não fui eu que ganhei o VIP por causa do Gozolé. Todo mundo ganhou alguma coisa. Né? Todo mundo ganhou VIP por ganhar algum jogo. Eu ganhei o VIP por criar Gozolé. Isso, foi. A Dani ganhou o VIP por ganhar no Scenic Ball. Scenic, né? Ball. Tinha que ser a Hannah, não esperava nada mesmo. Eu troquei. Parabéns. Parabéns. Ela tá com o VIP ainda? Se não tiver, coloca, porque merece. Gente, o quê? Tem umas que são tão abstratas que eu fico confuso. É surreal, quase. É surrealismo. Camisetas surrealistas. Devia ter uma aba na loja do pastel. É só com camisetas surrealistas. Vai ser na lojinha de lembrancinhas. Gente, mas sério, esse jogo pode criar uma loja de camiseta? Tipo, é muito fácil tu roubar as ideias dos inscritos e só vender. Sim. Inclusive, eu tinha pensado em, tipo, quando a gente, se a gente chegar ao ponto de estar grande o suficiente pra ir pra ter uma loja de camisetas, pegar camisetas do TKO pra vender. Mas, óbvio. Mas perfeito. Os mesmos criadores de bar. Vem aí, Tchê. Com o Yara Naika. Nossa, a gente até se completa agora. Oh, Tchê. Tchê, mas bate. Eu gosto de imaginar que é um ser vivo isso, que não é tipo um desenho dos olhos. É uma camiseta. É tipo as camisetas de Kill la Kill. Ela tá assim porque escreveram Tchê e quando escrevem nela ela sente prazer. Não, é que atrás da camiseta tá escrito Kick. E alguém chutou. Atrás da camiseta tá escrito me chute e alguém chutou. Obrigado, Dani. Winners. Meu cutie! Meu cutie! Vamos logo, quero mijar! Acaba! Mad, tem mais duas rodadas ainda. Eu não posso perder isso. Mind like water and... Isso depende. Eu apostei com a Hannah. Mais desenhos, gente. Mais desenhos. Ela disse que se eu não ganhar essa rodada, ela termina comigo. Exato, nosso casamento será defeito, divórcio. Pera, vou recomeçar tudo de novo, que eu tive uma ideia muito boa de fazer. Tu podia só, tipo, fazer no próximo desenho, sabe? Não. Tu precisava jogar o desenho fora. Eu preciso fazer... Pô, ainda tinha mó tempo, eu tava me apressando todo. E aí, galera, como vai a cesta de vocês? Minha, ai, que triste. Muito concentrado no meu desenho.
Aí, mandei antes do senpai. Eu tô me segurando muito pra não começar a cantar, porque eu tô com uma música na cabeça. Sabe quando tu tá, tipo, de boa e daí tu começa a cantar enquanto faz as coisas? Eu tô quase assim, mas eu tenho que lembrar que eu tô em live. Ah, sim. Eu queria começar a cantar o bode das prostitutas. Eu ia começar a cantar pau de selfie do Bert aqui. Nossa. Eu ainda não acredito que o amor perdeu para o meu cu. Time is about to expire. You may want to finish up. Nossa, bem no último momento. Caralho! Mano, só 13 frases? Feito. Mais 13 frases, minha conta. Isso é uma piroga. Ok. Ok. Tá, esses desenhos não estão tão bons quanto... Eu recebi a mesma frase duas vezes! Tá, vai ser esse. Ah, tem um muito bom aqui, velho. Vai se fuder. Essa é boa. Sabe quando tem muitos bons, tu não sabe o que fazer? Tá, a gente vai esperar. Eu tenho 60 segundos pra mijar. Vai lá. O mijo mais rápido do Oeste. Ah, Deus. A Dani veio pronta também, ótimo. Essas são as melhores. Ai, ai, ai. Trinta segundos. Será que o Mad vai voltar? Ele não vai lavar a mão, gente. Não vai lavar. Ele não lavou a mão. Vocês podem parar de falar de mim, mal de mim agora. Tu não lavou a mão, né? Eu sei. Lavei sim, pô. Tá molhada? Eu só não sequei. Eu lavei. Time goes short, hurry up and finish already. Mas e o pinto, lavou? Informação aposto demais. Aposto que não. Nesse, em 30 segundos, não. Sem chance. Se lava o pinto? O cara... Vocês lavam? Eu nunca fiz isso. Como assim você precisa lavar o pinto? Versus? Nosso cu. Sexo. Nosso cu é ótimo. O desenho, o que que o desenho tem a ver? Não sei. Pô, é o casal, nosso cu. Inclusive o cu é o sapo. Inclusive esse desenho era meu, eu ia desenhar eu e a Hannah, mas aí eu esqueci como que é o cabelo da Hannah e eu dei outra. Então, aquele outro desenho lá que você pegou a camisa e a frase eram minhas. Uau! E sim, sou eu de saia, se alguém tá se perguntando. E o sapo, porque não, né? Eu recebi dois nosso cu. Eu fui com o das estrelinhas. Oi? Eu gosto quando é aleatório. Pois é, umas camisetas muito... Muito surrealista, eu tô adorando. O foda é que existe aleatório que é muito engraçado, e existe uns aleatórios que tu fica só... Hã? O meu esse desenho tá... Se você prestar atenção, o mamilo e o umbigo dele estão fazendo uma carinha. Sim. É, ele tipo... É que o humor aleatório é muito difícil de fazer ser engraçado. Porque ou é muito engraçado, ou não tem graça nenhuma. Isso é verdade. Mas é muito difícil de fazer direito. Não, nosso cu vai ganhar, velho. Nossa, cu vai... Não, não vai.
Vai passar, que bunda. Passa esse cu no débito aí. Que bunda separar. Eu adoro que completa. Nosso cu passa no débito. Pô, essa pessoa devia ter recebido o nosso cu. Por que que a bunda tá tão separada? É isso que acontece quando tu faz muito agachamento. Deve ser o famoso bunduoso. Desculpa, gente, que eu amo o nosso cu. Eu gosto do nosso cu também. Mas céu, não dá... é humilde, tem não, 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 não ganha do pássaro débito. Ó. Oh. Ah, não, tem um raigal aqui. Ah, não, o raigal. Era isso que eu queria desenhar de último momento que eu tive a ideia. Meu Deus. Sem infelizmente, infelizmente tá indo contra passa no débito. É, o passa no débito é rei. Eu adoro. Dá a impressão tu... minha ou a língua desse bicho parece. Parece um quê? Uma bunda? Parece uma língua. É uma língua bifurcada. Esse é o defensor sairia de Earthbound. É. Estou que você está segurando. Isso é uma pergunta de verdade ou é meme? É legal que esse na camisa era pra ser o Estel, né? Sim, eu tô segurando o meu anel ali. Se transformou no sol. Tô segurando meu cu. Tu jogou muito Sonic. O Sonic não tem sapato, por que que... Ah não, ele tem sim, what the fuck? Que tem, velho. Ele não tem sapato nas minhas fanarts. Tu faz fanart do Sonic? Uou, agora sou eu. Uou. Tô segurando meu anel aqui. Eu gostei do desenho. Foi o Stel que desenhou, certeza. Não. Foi sim. Não. Foi sim, é o teu estilo nu. Esses olhos são os olhos do Stel. Sim. Sugiro o Stel fazer uma live animada. As camadas dessa camiseta. Em vez de aparecer a webcam do Stel, o Stel desenha ele, o que ele tá falando. A cada frame, eu faço um desenho pra cada frame. Sim. Ah, a carinha Stel é minha, que... o desenho é meu. É óbvio. Oh não! Oi? Ah, que lindo esse anjo. Oh não! Que lindo esse anjo. Que lindo anjo, gente. Eu quero uma estatuazinha de porcelana dele pra botar aqui, né, em cima do monitor do computador. Eu sou o único que fica mexendo no Twitter enquanto eu tô jogando na live. Sim. Não. Como tu vai responder por todo mundo? Porque eu sou todo mundo. Eu sou todos vocês. Não, eu também tô mexendo no Twitter. Ah, aí, ó. Nossa, a gente é muito igual, meu Deus. Nossa, eu só queria dizer que a gente é tão feito um pro outro. Ai, nossa. Ai, a gente fica tão gay pelo outro. Ai, estou boiola. Ninguém ganha do meu anel. Não usei o Twitter, é uma merda. Twitter é rede social de lacrador. Ah, o Felipe fez o desenho e a frase. Eu sempre esqueço que tem mais um capítulo. Sim. Agora a gente vê quem é a... Que bom que eu não esperei até o fim pra mim. A camiseta das camisetas agora. Ah, é verdade. Do meu cu. Ah, não, eu quero essas duas. Não, sim, sim. Por que a gente tem que escolher isso? Ah, não. Eu prefiro escolher que eu mato a minha mãe ou minha avó do que isso aqui. Meu Deus. No meu caso, eu só teria uma opção. Ah. Fico honrado.
Uma camiseta fui eu, uma camiseta eu que montei, a outra camiseta desenha, a frase são meus. É tudo Todo mundo Estel. Sabe que o Estel curte era Nike. É tudo... Apenas Estel. Just Estel. It's Estel all the way down. Versus? Oh, cheer. Oh no, é só. É realmente só as boas. Sim, só as melhores. Não, não, eu agora. Sei, mas sempre chegava nas melhores e não eram. Algumas não eram tão boas assim, as que ganharam. Só não tinha melhores, sabe, pra escolher entre as melhores. Não eram melhores, melhores, assim, era. É, eram melhores. Essa rodada foi muito boa. Não, foi boa demais. Quem sugeriu o jogo da camiseta aí, ó, tá de parabéns. Vai ganhar R$100 no Pix. It's all Estel. Always has been. It all goes down to Estel. Estel, que você está segurando, é o grande vencedor. Yes! Parabéns, Pinto Cu! I win! Os dois do Philip! Pinto Cu! Uau! Mas o importante é participar, gente. Meu Deus, o importante é que meu nome tá meu no nome do vencedor. O meu coelhinho. Ah, verdade! O meu coelhinho mexe as orelhas, gente. Sim, olha que fofo! O campeão. Olha a Hannah ali do lado! A cobra. Tinha que ser, né? A cobra. A víbora. A cobra sem braço. Nossa, eu quase li Corinthians, velho. Corinthians. Vai, Corinthians. Vai, Timão. Eu quero ver quantas frases eu escrevi. Meu Deus. Sem pai, most ignored. Tadinho. Sim, 31. Sim. Desenhos e frases. Meu Jesus. Pera, como assim 31 desenhos? E frases, tá? Juntos. Ah, e tá. Frases. Ah, parabéns aos envolvidos. Vamos mais uma? Vamos, nossa, eu quero muito. Mesmos jogadores? Acredito que sim, né? Ou então eu boto new players pra tirar o Senpai. Daí entra, entra alguém no lugar. É, ó. Eu tenho que New baixar players! Eu vou baixar a camiseta do Mad Hanna. Ah, é? Ok. Vamos ver qual vai ser o novo código. Muito fofinho. Quando DJUX. Quando tu tira a sala, a loja de camiseta some também, porque eu não tô conseguindo acessar. Talvez. Oh. Ah, mas pega um print na live. Não vai ficar com qualidade cu. Mas aí tu faz... Então tu me manda a camiseta que tu quer e daí eu faço uma versão HD dela. Oh. É? Não vai abrir a loja. Não. Foi o que eu fiz com o Bar. Porque mesmo a que eu peguei da loja, a qualidade também tava cagada. Aí o que eu fiz foi eu joguei no Photoshop e daí eu tracei por cima. Nossa! Fazer tracing é errado, Céu. Eu li Penis Fight to Start. Pegou meu fogo de novo! Aonde? Pera. Dani, revelando a sua mente poluída. Ana, eu vi o que tu fez. Mostrando suas verdadeiras cores. Velho, quando fica tudo quieto e a Hannah só começa a rir no fundo, baixinho, começa a quebrar, velho. Olha aí, olha aí. A risada dela é muito boa, cara. A Pepe oficial entrou. Pepe real. Pepe real. É a única. Cadê a Pepe 2? É a Pepe com o símbolozinho de verificado do lado. Pepe 2 is dead.
Ah, em minha defesa, a culpa é do Mandy. Pera, quem disse isso? A Dani. Culpa de... do quê? O que, que eu fiz? De... deixar ela desse jeito. Desse jeito como? O que que... Degenerada! Que nada, a Hannah que me ensinou. Degenerada, galera. A Hannah é minha sensei. A Hannah não! A... Que merda, velho! Eu sou... Somente só tem eu agora, você só deve cultivar a mim como seu Cleus líder. Only Hannah, just Hannah. Just Hannah? Você acha que eu fiz aquele spoiler pra quê? Não é Just Mônica agora, é Just Hannah. Plot twist, os poemas eram todos pra mim. Oh. Se você quiser, eu fiz uma música pra você ter uma ideia. Caralho, com os poemas? Sim. Ficou ótima. Só eu ouvi, eu acho. É. Ah, eu quero ouvir também. Eu tinha criado, tipo, no poema da Mônica, era pra ser, tipo, uma carta da protagonista dos poemas, né, contando como que a vida dela tá agora. E depois tinha a música, que era pra combinar com a Mônica, entendeu? Sim. Era uma paródia com Tenshin em preta Yô. Tu vai me mandar isso depois. A demanda. Pedindo, vai. Tá. Quem que entrou agora que não estava antes? A Pepe. Pepe, infelizmente, tu ainda não pode entrar no... na voz. Eu vou te botar, tu entra no canal, mas vai ter que ficar mutada, desculpa. Gente, sinto muito. Só eu que gosto de ler o nome da Hannah como um espirro. Hannah! Hannah! Bem isso. Matheus, se tu quiser entrar também, tu tá no Discord? Oh, a Dani também quer ouvir a música. Tu tá com a voz de caverna já faz o jogo inteiro. Oi? Mas eu troquei. Não? Não, ainda tá a voz de caverna. Ah, não! Porque ninguém me avisou, eu achei que eu tinha tirado já. Porque eu me acostumei. Assim? É porque dentro do Discord é uma caverna. Eu me acostumei com a voz. Ah, no Discord, sim, tá. Na live era pra estar normal, eu esqueci de tirar no... Eu tirei na live e eu esqueci de tirar no programa mesmo. Eu não sabia que era diferente. É que eu tenho uma fonte de áudio, o que esse programa faz, ele cria um microfone virtual, né? Ele pega o meu microfone e ele transforma em outra fonte de áudio. Aí no Streamlabs eu tenho a fonte que é o meu microfone normal, e daí a fonte que é o programa. Mas no Discord eu tô com o do programa. Aí eu esqueci de tirar a voz, perdão. Não, de boa. Pelo menos era só um eco. Aquela era a tua voz normal pra mim. Hannah, qual animal? Ah, bom, agora eu tenho que trocar de novo. Qual o quê? Qual animal combina? Que tal outra voz? Outra voz, vamos ver qual é o próximo número. 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu acho que o elefante é a cobra. A cobra, então, vou de cobra. Pronto. A 16 é outro eco, só que é um eco maior. Pronto. Um tem uma tromba e o outro parece uma tromba. Olá. Não, tem a cobra que comeu o elefante, não esqueça. Então o elefante que pisou na cobra. Olá, olá, olá. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Esse eco é muito eco. É, agora é um eco um pouquinho maior. É o mistério da caverna de Platão, isso aí. Maior. Gente, vocês já ouviram falar no mito da caverna? Mito da caverna de Platão. Matheus, tu tá no Discord? É que eu acho incrível como os 3 anos do ensino médio que eu tive, a gente estudou o mito da caverna nos 3 anos. De novo, a mesma coisa. Eu me estudei no meu último ano e eu fiz uma paródia de In The Rain. Porra. Eu literalmente cantei uma música sobre Caverna de Platão. Tu canta, Hannah? Nossa, tô aprendendo. Eu não canto, eu toco mais guitarra do que canto. Tô aprendendo, tu toca mais que canta, entendi. Roqueira. É, eu hoje eu fui vocalista de uma banda, só que eu era tipo vocalista secundário. Nossa, Mara, eu sou guitarrista e eu toco baixo. Eu me sinto um merda agora.
Por quê? Pô, eu não sei fazer nada. Tu é dublador, caralho. Tu sabe fazer muita coisa. Não fica se comparando com as outras pessoas. Tu tem os teus talentos, médio. Se respeita, porra. Se respeita, porra. Porque o médio e estrelinha é a mesma coisa. Não, é que eu sempre falava, tipo assim, nossa, eu tenho muito orgulho de ter conseguido publicar um álbum no Spotify. Aí qualquer pessoa que toca qualquer instrumento, eu já fico... Inclusive, eu fico triste quando eu vejo umas músicas no Spotify que eu falo, putz, eu podia estar compondo alguma coisa, só que eu não tenho dinheiro pra comprar uma porra de uma pedaleira. Mas tu vai andar de bicicleta, tu vai... Foda. Eu acho que eu tô guitarra faz uns 4 anos e até hoje eu não consegui juntar dinheiro pra comprar um pedal de efeito. É aqueles Peraí, eu sei o que tu tá falando. Eu não manjo dessa parte, mas eu sei o que tu tá falando. O Valdi tá no modo de tsundere. Eu admito que eu meio que te admiro. Mas só meio, tá? Vamos lá, vamos. Não é como se eu te admirasse totalmente. A Doki Doki agora. O Valdi é a Natsuki. Matheus, tu tá no nosso server do Discord. Eu tenho que te dar o cargo. Tira esse eco, pelo amor de Deus. Nossa, tira esse troço. Eu tenho que ficar com o eco por 10 minutos, porque o Daeri pagou. Eu me arrependo de ter... Eu me arrependo, pode desativar. Eu boto outro, então. Eu boto outro, então. Eu não sei o que é minha esquizofrenia, o que é sua voz. Eu pensei que fosse do nada, eu não pensei que fosse alguém que foi mal. Me dá outro número. 28, último. 28, último. Ah, mas esse é interessante. Vocês estão preparados? Nunca estou. Agora eu vim pegar a alma de vocês. Ah, ok. Meu ouvido não enxerga mais. Essa dá pra entender? Essa tá ok? Mais ou menos. Mais ou menos. Eu consigo entender. Eu entendi. Dá pra entender. Eu entendi. Ablublé. Pra mim isso aí é o Shrek transando. Você consegue imaginar? Stel, tira a minha dúvida agora. Fala graças a Deus é sexta-feira com essa voz. Graças a Deus é sexta-feira, hein? Perfeito. Eu gosto de imaginar o diabo num churrasco assim. De sexta. Diabo tem a voz mais fina. Bora abrir uma brecha então. Você já virou? Eu gosto do ele, cara. O ele é perfeito. É o diabo perfeito na cabeça. Sabem o ele? Meninas super poderosas. Tá, Matheus, qual é o seu nome no Discord pra eu te dar? Qual é o seu nome? Eu quero pegar a sua alma. Qual é o seu nome no Discord pra eu te dar o cargo? Fala pra mim. Matheus, qual é o seu nome? Eu pegarei a sua alma. Sua voz me mata. Matheus, me dá o seu nome! Matheus 4, ok. Qual é o seu nome? Aqui. Matheus 4. Graças a Deus é sexta-feira, né, gente? Ok, eu te dei o cargo. Agora só lembra, eu não sei a sua idade. Então só pode ligar o microfone se tiver mais de 18. Se eu achar que tu tem menos, eu vou te quicar. Pro inferno! Podemos começar, eu quero informar que mais minha de 18. Gata... Então tá show. Eu quero informar que a minha gata tá na... Eu sou... Ela tá com medo de entrar pra tua voz do céu. Tem 23 anos já, pô. Tu tá ótimo. Nossa, eu não sei porquê, imaginava que eu fechasse tipo 14. Não sei porquê. Eu nunca sei, eu não faço ideia. Às vezes dá pra sentir a idade da pessoa no chat. Entendi. Todos falam isso quando vejam minha voz. A maioria das vezes não dá. Entendi tudo. Peraí, Valdi. Bem-vindo.
Bem-vindo ao inferno, pecador. Eu sou o Satã. Okay, pera, aí. Isso aí tu não pegou do roteiro, né? O Valdo pediu pra eu falar isso. Exata, é a fala exata da minha fã do filme lá. Da sua fanfic? Da minha fanfic. Aliás, Dani, tu não ia fazer uma fanfic minha da Hannah? Eu quero ver. Oi, isso ó, aí. Cobrando, hein? Tá cobrando, hein? Faz a fanfic posta no Spirit, porque tudo de bom tem no Spirit. Certeza que é tudo de bom? Nossa, é tudo de bom. A partir do momento que tem aquela fanfic clássica de ele começou a tirar meu sutiã e calcinha, me deixando só sutiã e calcinha, é o melhor site que existe. Eu fiz Satanás Rio, tô feliz. Imagina o que acontece se eu fizer a voz da Zelda agora. O que acontece se o Bart mear agora? Except for one of you who were invited by mistake. O Bart é meu... Bart. O Bart é meu Cerberus. Draw me something pretty, won't you? Tá bem, vamos desenhar! Seu Deus. Matou. Fica mais cursed ainda. Gente, como é que apaga? Cadê a borracha? Não apaga, não tem. Ah, que bom. Concentração, gente. Todo mundo concentrado no desenho. Eu recebi um conselho de café interna. Meu Deus, é horrível desenhar aqui. Ok. Eu fiz meu desenho, mortais. O tempo está acabando. Oh, não. Metade das pessoas não mandaram desenhos. Olha, eu quero dizer que a cobra me assustou muito. É o desenho da cobra que aparece. Sim, é muito bizarro. Meu Deus, é muito creepy. Oi? A cobra de camisa e consegue ser creepy. E o Valde caiu. Dá pra entrar de novo. Se tu abrir o site de novo e botar o código, ele vai reconhecer que tu tava jogando. Te bota de volta. Coloquei o correto, sendo que eu não desenhei nada. Ferrou. Oi? Meu Deus, que desenho creepy que eu fiz. Esse desenho tá dando muito medo. Eu coloquei confirmado, muito apressado. Nem desenhei nada. Vai aparecer em branco quando completar. Oh. Meu Deus! Oh, não! Como eu queria que tivesse um balde de tinta nesse jogo?
Só queria ter um estilos no celular, seria mais fácil pra desenhar. Desenhar no dedo é muito complicado. Tá total. Eu só quero desenhar no mouse porque eu quero desenhar no mouse. Porque isso aí é horrível aqui, mas eu tenho que fazer meus fanarts de esportes pálidos. Isso aí é bonitinho. Eu também tenho mais tempo, é bom. Mais pura que seja a risada do Stel agora. Nossa, satânica. Lembra a risada do meu tio Mante? Não, caralho, apaguei demais! Buceta! Olha a boca, Mac! Você acha que eu quero ficar com alguém boca suja? Sim? Desculpa. Desculpa, mano. E o medo de não conseguir ter. Ah, eu adoro jogar esse jogo com vocês, gente! Gente, tá acabando o tempo? 35 segundos! Dá tempo. Já acabou o tempo da voz também, então eu estou de volta! O que você fez, Satanás? Devolve, Satanás! Eu matei ele! Devolve meu pai! Vem buscar! Mamãe disse que é minha vez de passar tempo com o pai agora. A mãe disse que é minha vez de brincar no Satanás. Exato. Tá acabando, gente. Merda! Acabou. Good. Pretty good. Minha cobra tá triste. Eu tenho que sumir bem na hora que eu acabo o desenho, que senão... A cobra tá chorando, Mad? Sim. Ela tá chorando por dentro, tá? Well, I know that's not your best material. Write another. Ah, acabou o tempo. Meu Deus, Hannah! A Pep tava querendo competir com vocês. Okay. Vamos ver. Gente. Coisa boa, gente, por favor. Por que não apareceu pra mim? Ah, okay, agora foi. Desenho lindo! Ah, uau, esse aqui tá bem bonito. Tem uns desenhos muito top. Esse desenho tá muito bom. Eu gostei desse. Essa tá boa. Eu adoro as risadinhas. Já dá pra saber que tem coisa boa. Eu fico ansioso pra ver os caminhos. É, tá pela... O pessoal parece que tá com uns combos bons também. Vamos ver. O filho da puta que tá sobrando o cara. Ficar.
fica puta do nada. Nossa, que ignorância. Matheus precisa do... Raiva. Tá pensando, tá considerando as opções dele, pô. Ele não tá pensando, ele tá olhando pra Pepe ali. Ele pra Pepe. Eu não estou com pressa. Tô calmo, tô calmo. Você tem 10 segundos pra escolher uma. Racha! Racha! Para Brasil! Fantastic! Ok, é hora da verdade. É agora, né? Eu pensei que eu tinha que criar isso daí. Tem que selecionar uma pré-montada já. Tu escolhia um desenho e uma frase e daí tu dava ok. Padrinho ai, ai. Tá vendo o humor aleatório quando dá certo? O novo super-herói, Strúncio. Novo herói da Marvel. Eu assistiria esse filme. Parece a Marge Simpson que pintou o cabelo. Homer! Eu sou um super-herói agora, Homer! Alimente minhas crias, Homer! Homer! Vá comprar ovos, Homer! Homer, é hora de eu desovar! Precisamos de ovos! Isso é do One Place, né? Sim. Por que todo mundo desenhou o capeta? Porque eu. Até eu desenhei o capeta. Manhã. Agora combinou com a piada lá, você deve ter pensado isso na hora, né? Eu acho que a frase e o desenho deve ser teu. Qual? Eu gostei muito da manhã. Não fala, né? Manhã. Manhã, mamãe. O mano não quer deixar eu jogar o PlayStation. O que esse capeta viu? Ele tá tão assustado. Ele tá chamando a mãe dele. A cara dele chamando a mãe. Oh, não! Meu Deus! Oh, não! Sim, foi assim. Fimose gone wrong. Foi exatamente assim comigo. Oh, não. Eu posso comprovar que foi assim que retiraram minha fimose. Tenho fotos. Foi assim que eu fiz minha cirurgia de mudança de sexo. Ah, eu lembro da outra live. Boa referência. Meu Deus. Ok, o manhã ainda venceu a fimose. Aê, a fimose foi derrotada. Vencemos a fimose. Vencemos a fimose. Novamente. Oh, a new challenger appears. Toda sexta uma vitória nova contra a fimose. Meu Deus. Que isso, velho? Foi e eu não consigo nem ler isso. Eu nem sabia que dava pra escrever tanto. O efeito placebo, eu não consigo ler! O efeito placebo existe, então um supositório pode ser qualquer coisa. Isso é algo que o Luffy faria, com certeza. Oh, tu é o especialista aqui. Em olha supositório. A cara, esse era o Luffy, eu achei que era um bicho vestindo um cotonete. Era pra Luffy. Ser. Era pra ser. O chapéu tá bem pequeno. Eu identifiquei o Luffy. É, ele encolheu na secadora. Eu comecei a desenhar personagens aleatórios. Desenhei o Satanás de South Park, desenhei o Luffy. Ah, oh, não. É o Sans Undertale. Oh. Ah, não. Gente, é o Sans Undertale. Sinto que o manhã... Puta merda. Eu posso... Se eu falar que eu não sou tão fã de Undertale, eu vou ser exorcizada por todo mundo aqui? Não. Não. Eu não sou muito fã de Undertale. Por mim, você só é exorcizada na cama. Eita. Mandei a brava. É onde os exorcismos costumam acontecer. Então vambora que meu diabo é forte. Get a room. Ai, tem que falar mais da Mônica. Get a room. Cria um chat de voz chamando sexo. A câmara do sexo.
I want you to fight. I want you to fight. Meu Deus do céu. Por que, que teve tanto demônio nessa rodada? Claramente todo mundo muito influenciado pela minha bela voz de demônio. É óbvio. O demônio me atiça. Mede, se quiser me conquistar na cama, vira o demônio. Eu não sei qual votar. Pra sua sorte, eu sou o demônio. Bem-vindo ao inferno, Vingador. A voz tá falando, oi, tudo bom? Oi, na verdade... Eu lembro, cansado. Eu lembro quando o Luffy chegou aqui em casa, né, o gato. E aí a minha mãe não queria esse nome porque ela achava que parecia muito com o Lúcifer. O meu tio queria dar o nome do filho dele de Lúcifer. Meu Deus. Eu adoro que o peito é um coração, o peitoral dele. Não sei se é proposital, mas se não for, tá. Olha, encaixou muito. É bem. Proposital. Ah. Mas não era no sentido de ancap. É o poder do amor. Não, esse aí é o cara que vai bater no ancap. decidido pela audiência. Uau, disputadíssima essa. E a Dani votou errado. Por que tudo que envolve Ancap, Sonic e comunismo é sempre tão disputado? Que engraçado. Let's take a training break. Chapter 3. Back to the Dojo. Por que você tem título de filme? Oi? Título de filme? Think outside the box. É um título de filme? Sim, Back to the Dojo, tipo aquele subtítulo. Isso não é necessariamente um título de filme. 110 segundos pra mijar. Meu Deus, como é que tu desceu tão rápido? Ok. Você vê que a gente ainda tá unido ainda. Eu não tenho nenhuma ideia pra desenhar. Eu vou ver a sugestão. Eu posso ter outra sugestão? Tu pode me dar outra sugestão? Essa sugestão é ruim. Tu me deu uma sugestão ruim. Respondendo a pergunta, não é que eu desenhei rápido, já tava. Só não tinha conseguido enviar. Ah, tá. Nossa, eu tive uma ideia muito boa de desenho. Quero que venha. Pera, esse foi o último desenho? Esse foi o último desenho. Não! Eu não vou lembrar dessa ideia pra próxima vez. Anota? Eu não posso anotar isso. Anota no meu corpo. Se alguém ler isso, vão achar que eu sou doente. Então anota no meu corpo. Todo você mundo é já doente. Acha isso, Mandy. Não vai fazer muita diferença. O macaco do Estrelinha é tão fofo, ele buceja. Eu sei. Por isso que eu escolhi ele. Eu gosto daqueles que estão falando um. Que nem o elefante que tá falando com o foguinho. Só que o foguinho tá ignorando. Tá olhando pra frente. Porque alguém roubou meu fogo. Ah, vai, desenho. Vai. Quase não foi meu desenho. Ah! Frases! Ok. Olha que demora pra aprovar, hein? Não, eu dei ok também, ele ficou mandando um tempão, fiquei assustado. Pô, foi. O meu foi em um segundo. Faltam um segundo aqui. Oi? O meu foi em um segundo definitivo. Faltando um segundo pro teu acabar.
cu, é? Meu Deus, gente. Ah, não foi eu. Begin your new shirt design. Tá acirrado, tá acirrado. Mandem coisas boas, gente, por favor, coisas boas. Adoro as camisetas. Cadê a camiseta? Cadê? Não, tá, não apareceu pra mim. Ok, agora apareceu. Meu Deus. Nossa senhora, esse desenho tá muito bom. Puta merda. A droga. Ah, vai ser isso aqui. Vai ser isso aqui. Ah, eu preciso, preciso. Ah, eu acho que vai ter que ser essa. Veio pronta, veio pronta. Mais dois rounds, hein? Dois rounds agora. Eu, a pessoa queria ter botado essa frase na... Não Oi, conseguiu, pai. Escrever na camiseta. Oi? Eu queria essa camiseta. Eu usaria essa. É genial, né? A porra do Grimace do McDonald's. Agora que... O pior que é. Era essa a intenção? Sincero, você precisa de um QI alto, entendeu? Não é nem QI, é um IQ. Um IQ alto, é assim. Porque é muito, tem que ter um IQ muito alto pra entender a camiseta com IQ. Tem que ter um QI muito alto? Aí a pessoa lê Haikyuu e daí ela acha que é aquele anime de vôlei. Sim. Tem que ter um QI alto e ser gringo. Falei que esse é o Orotaku. Férias. Ela tá de férias, gente. Gostei. A cobra ela... sem braços. Ela botou a camisa pras férias. Que nem eu botei pra ver a live. Pra jogar, quer dizer. Não precisa de um IQ alto pra entender a camiseta da férias. Ela é mais acessível. Eu gosto. Gente, por que, que a gente só não anda pra lá? Ela assistiu Rick e Morty pelo menos 7 vezes. Vamos todo mundo ficar pelado agora? Eu já tô. Vai na frente. É, eu tô... Eu não posso no momento, mas depois eu fico. Quando eu for tomar banho, eu fico. Você toma banho pelado, é? Piranha. Você toma banho? Você tá eu peguei estranho. Eu sou cabeludo, eu sei que é estranho. Você eu toma banho aqui também. Você toma banho? Eu pensei que só tomasse. Oi? Oi? Tudo bem? Oi, tudo bem? Pra ser sincero, você precisa de um IQ muito alto pra entender essa conversa. Ah, oh, meu Deus. Nada a dizer, apenas... Ó, oh, nada a dizer, gente. Precisa de um QI muito alto. Ninguém aqui entendeu a camiseta, a gente só tá votando nela pra fingir que todo mundo entendeu, pra fingir que tem um QI alto. Eu adoro a frase nada a dizer, porque, tipo... Eu adoro a frase nada a dizer, porque se não é nada a dizer, por que tu tá dizendo? Eu tenho uma pergunta. O Tails tá falando meu ginecologista ou o Tails é o meu ginecologista? Ele é meu ginecologista. Eu imaginei alguém que sai do escritório do ginecologista. E daí o cara é muito, tipo, ele quer muito ter várias formas de ganhar dinheiro. Aí ele vende camiseta da cara dele, escrito meu ginecologista. Não, tu vai no ginecologista. Aí é a tua primeira vez nesse ginecologista, é novo. E daí tu tá na sala de espera, aí a porta abre. Sai a pessoa e daí aparece o Tails e diz, próximo. Só pra dizer, o Tails não usa os dedos, ele usa as caudas quando ele vai fazer o exame. Eu me sentiria bem mais seguro. Ele de novo. Aí, ó. Ele de novo. Ele. Esse aí é o Satanás do South Park que eu falei. Porque eu não consegui desenhar o nariz e a boca que tava... Sou eu! Ah, que susto! Meu ginecologista? Ele de novo. Ele de novo!
É sempre ele. Eu, pera, é o ginecologista do Satã? Pode ser. O Deus é o ginecologista do povo. Versus? Do povão. Não. Não. Je ne parle pas. Je ne parle pas de français. Je ne parle pas de français. Nos 3 dias de Duolingo concordamos com essa frase. É. Eu gostei do desenho. Parece eu de cientista. Sim, era eu, cientista. Essa era a intenção. Sim. Você tá ensinando sobre pinto e sorrir, ou seja, mais felicidade. O desenho é meu, então eu confirmo que o era. O que tá no quadro é pinto bom. Exato. Pinto é igual felicidade. É. E até eu concordo, olha que eu sou lésbica. A new challenger appears. Se até a Hannah concorda. Meu Deus, não! Essa é a camiseta da Hannah. Essa é a camiseta da Hannah. Por que ele tá sangrando? Pois é, ele é um esqueleto. Não, mas ele sangra no jogo também. É? Eu só quero dizer que a pessoa que me desenhou captou tão bem a essência. Meu Deus. Enquanto eu odeio o Santos. Está caindo. Está saindo sangue de mim, mas eu não tenho sangue. Como você explica isso? Eu vou defender minha camiseta até o fim. Meu narcisismo. Deus. Meu ginecologista. Estel, como é que você vai no ginecologista? Winners. A pé. Eu não tenho carro. Que exame você faz no ginecologista? Ah, você sabe. Pra ver se tá apto a comer buceta, obviamente. Os de sempre. Vai no ginecologista pra fazer exame de mama? Duh. Curso oficial de fazer ultrassom, Estel tá grávida e eu sou o pai. Meu Deus. Curso nova fanfic. Ai, meu Deus, qual? Tá, eu sei qual. Curso de bucetologia, gente. Bucetologia. Seja buceta oficial. Ah, eu adoro que... BucetaRealOficial.com no Instagram. A pessoa que desenhou a do Eu Te Odeio claramente fez o Sans primeiro. E gastou todo o tempo no Sans. E daí teve que fazer o bonequinho pra ele correndo no final. Sim. Foi muito isso, cara. O que deixa melhor ainda, na moral. Se todas as camisas fossem feitas a pressas assim, seria muito... Eu tinha esquecido do manhê. Manhê! Oh, mãe! Eu real quero essa camisa do Satanás. Eu também. Não, parece que a mãe falou algo muito estranho, ele tá tipo... Manhê? Ô, manhê, o Joãozinho não tá deixando eu jogar no Play. Xinga ele. Português é muito melhor que inglês. No inglês não tem manhê. É verdade. Empate! Em português, we don't say I love you, we say manhê. Say manhê. O jogo prefere o ódio. É. O ódio sempre ganha, gente. H! O manhê fui eu, parabéns. Parabéns eu! Parabéns eu. Não, eu fiz o desenho. A Dani fez a camiseta. A Pepe desenhou os dois Sans. Devia ter colocado. Bom, se bem que, né? Como tu falou, gastaram todo o tempo no Sans. Mas seria engraçado se fosse a Hannah dando um tiro no Sans mesmo. Vou fazer a cobra chorar, é muito bom também. Ai, ai.
Não, eu acho que nem vou perguntar se a gente joga mais um, porque eu não sei se dá tempo de jogar mais uma. Já mais 10 um. Para as 9. Mais um. Isso, 33, a cada dia eu tô aumentando. Cada rodada, mais frases. Super dá tempo, é? Tem que esperar. Eu acho que a Hannah, enquanto a gente tá aqui papeando, ela pega um bloco de notas e começa a anotar toda a ideia de frase que ela tem. Meu Deus, dá pra jogar pra exatamente mais... Tá bem, então. Se vocês estão dizendo que dá pra jogar exatamente, vamos mais um. Mesmos jogadores, então. Yes. Já que tá todo mundo presente ainda. Da camiseta mesmo? É, vamos dar ali. Vamos dar ali. Vamos, vamos. Agora é só saideira, gurizada. Só loucurada agora. Eu quero só coisa estranha. Meu Deus, não fala isso pra nós. Eu quero só coisa estranha. Ah, o Valdi vai sair. Tchau, tchau, Valdi. Obrigado por jogar com a gente, cara. Até a próxima. Nos vemos no próximo vídeo. Falou! No próximo episódio de... Eu não sei se você parou isso, Théo. Mas no... Na porra do highlight de Star Wars, aquela hora que a aranha sai, ela cai e daí toca um áudio. Falou! Ah, sim! Eu tenho certeza que tu riu disso, mesmo sem entender que é um meme. Ah, eu achei que tu tinha gravado aquilo. Não. Falou! Isso é um beberã, galera. É um meme de um tubo. O que eu ri muito também foi a sua mãe é uma porcaria! Eu pensei o que eu poderia colocar ali. Eu pensei que eu tinha que fazer alguma coisa do... xingando a abelha. Sim, foi ótimo. Só gosto de chamar aquela abelha de abelha dentro do cu. O que aconteceu? Fiquei surda? Oxi. Ok. Fijo meu. Fios moi. Moi, também te amo. O Valdi vazou só porque a gente tava com todo mundo na sala. Tem que ter alguém. Alguém ausente. Eu podia ter recuperado meu fogo. É por isso que eu tô perdendo tudo. Eu não tenho meu fogo. Só sobrou o fogo do meu rabo, não tenho mais o fogo da minha alma. Só o fogo no rabo não é suficiente pra... Pois é. Pra trazer a vitória. Vamos lá. Eu tô tentando variar nas cores agora. Ficava nisso da outra vez. Acabando o tempo, gente. Tem 40 segundos ainda.
Meu desenho tá fofinho, na verdade. Essa não era a rodada de coisa degenerada? Não sei, é que a ideia parecia mais bizarra, só que tá ficando fofinho. Na verdade, a fofura é uma espécie de degeneração, né? É por isso que a gente tem hentai de LOL. Oh, não. Que boa analogia, Hannah. Calma, tem mais um ainda, Dani. Desenho. Na dúvida, desenho estéreo. Na dúvida, me desenha. Esse é o meu desenho. Eu gostei desse último. Tempo, hein? Quem falta? Eu. Fazer um desenho muito complicado. E a Pepe? Tem 15 segundos. Ok, vai ser isso. Vai, Valdi! Tá acabando! Deixa nervoso! Eu tô em pânico! Vamos ver o que vai sair. Ninguém vai sair. We'll also need some slogans if you think you can manage. Isso aqui no BBB pra alguém sair. Go! Tentar pensar nas coisas mais degeneradas possível. I'm looking for like 3 or 4 from each of you. Does that seem doable? Just give it a shot. Acontecendo no Discord, gente. Eu caí. Ah. Tá bem, não se machucou? Time is about to expire. You may want to finish up. Não sei mais o que escrever. Meu Deus, ah. Ana! Oh, Jesus! Ela quer bater o recorde dela. Meia perfeita logo de cara. Meu Deus. Right. Meia perfeita de cara. Eu gostei dessa. Tá muito boa. Eu não tenho como escolher outra. A que veio pra mim de cara tá linda. Essas são sempre as melhores. Sim. Parece que o jogo sabe. Bom, temos um minutinho agora. De espera. Pra pensar nos nossos erros. É. Nos pecados que a gente tá cometendo aqui hoje. Todos eles. Nossa.
Quando eu for luxúria agora. Próxima vez que eu for me confessar na igreja, eu vou mostrar a live pro padre. Ele vai te mandar... Vai ter que rezar 100 Pai Nosso, 200 Ave Maria. Ainda bem que eu não posso ir pra igreja, porque senão eu queimo. Você tenta dizer que foi expulsa, sei lá. Olha, quando eu ia pra igreja, literalmente eu ficava fora da igreja desenhando. Aí que é bom. Porque eu era obrigada a ir, porque minha mãe me obrigava. Ah, eu também era assim. Na verdade, no meu último ano de catequese, eu era ateu. Então... Ah, eu no... Quando eu fiz catequese, ainda não, mas tipo, eu ia nas missas, tipo, porque a professora xingava quem não ia na missa. Xingava? Aham, uhum, ela ficava tipo, eu sei quem não foi, eu vi quem tava na missa ontem. Vocês vão pro inferno, seus bandos de arrombados. É. Eu dormindo com o ecumênico da escola, porque eu só fui lá pra ganhar um bombom. Escrevia fics eróticas na igreja por bastante tempo. Dani! Eu não sei o que escolher aqui. Eu sei. Acho que é essa. Eu tô tentando decifrar a camiseta da esquerda. É realmente muito pra absorver. Esse negócio que tem peito não parece aquele bonequinho do Big Brother Brasil? É do Big Brother. Eu só Nossa. Quero dizer que essa porra é o Sandy. Tá, felizmente, a gente não precisa mais olhar. A gente não precisa mais olhar pro Eti desnecessário. É, eu tava confuso com o que era. Mas eu também tava desconfortável. É literalmente o Sandy o quê? Mamei! Algum problema? Não, ele tá puto. Mamei? Mamei, pô! Não posso? Jesus pode tudo, cara. Jesus tá velho, né? Eu adoro que a gente saia do demônio pra Jesus agora. Novo tema. Novo tema, gente. A gente percebeu os nossos pecados e estamos voltando pro outro lado agora. Aí depois a gente volta pro purgatório. Muito bom. Mamei mesmo sem reclamar, mamamos de novo. Muito bom. É muito isso. Foi essa camiseta que me veio de cara. Ah, é muito boa. Muito bonito, porque tipo, o cara puto, mamei! Mamei, pô! Comunismo tentando voltar. Toda live primeira, comunismo aparece. Primeira vez que aparece comunismo na live de hoje. Mas toda live tem que ter o comunismo. Ou é isso porque o fantasma ainda tá nos assombrando. Uma boa live do Estel tem que ter comunismo. Não pode faltar, cara. Importante, importante. Porque você quer alguém mais comunista do que o Estel? Óbvio. Mamei! Mamei! Comunismo sempre vence. Mamei! Cara. Comunismo sempre vence. Comunismo? É comunismo, porra. E agora é o Eggman Homem Ovo. A gente tem mais uma coisa de Sonic pra live. Sim. Não! Oi? Já aconteceu. Eu não quero nem pensar como é isso. Eu dou uma subida a cabeça de lado, é o Mickey. Eu gosto de imaginar que todas as frases que a gente tá vendo são da Hannah. Porque literalmente tem frase o bastante pro jogo inteiro. Só o mamei era meu. O comer, rezar, mamar também. Tá. Se tiver alguma frase que esteja relacionada a mamar, provavelmente é minha. Estel tá fim de mamar. Versus? Oh, meu Deus. Coitado do Coronga. Tadinho. Me lembrou o Saitama. Coitado do El Pichula. Coitadinho do El Pichula. Ok. Como é que você consegue dizer não a uma carinha dessa? Pois é. É tipo assim, quem não votou nele, ele tá tipo assim, ok. É, Dani, ele tá tipo, ok, a gente vive numa sociedade mesmo.
Parece que tá escorrendo a maquiagem da cara dele. Cobra ele, pitula. Versus? Olha o Jesus de novo. Sou um dinossauro. Amém. Esse desenho é meu. Ah, não tem esse como. Esse que eu falei que ficou fofinho. Não bateu eu, Pitula. É muito fofinho. Olha, Jesus tá tão feliz em dar benção pro ET. Tá dando a benção pro ET. Benção, pai. Eu só acho que vermelho não foi uma boa coisa. Aff. Tá torcendo pro Pitula. Ok. Ok, tá. Parece que eu perdi essa, né? É, o Pitula okay. Está muito triste com ele. Olha o que vocês fizeram pra Pitula. Fake. I mean, fight. Ok. Oh, não. O meu maior inimigo. Essa sim é uma camisa que podia estar à venda na loja do Estel. Frase clássica. Quem é da época do meu maior inimigo aí? Eu tinha uma ideia pro Estel World de assistir, tipo, todos os vídeos do Estel e anotar o que ele falava que era o maior inimigo pra ficar numa fase. Meu Deus do céu, eu não preciso dizer por que não deu certo. É, não, porque talvez porque tem mais de 1000. Caralho. Sure, Talente. Muito fofinho, não dá pra ignorar essa cara. Ó, oh, não é que foi mesmo o Shirtellery? Ah, eu ganhei na cagada no final. Como que tu faz pulo simples em um personagem? Ah, tem que desenhar outra coisa agora. Make them count. Go. Ele é muito pitiquitozinho. Mamei, pô. É isso aí. Nossa, eu devia ter desenhado o Roberto Carlos. Por que a cobra é tão fofinha no ícone ali, quando fica em tela cheia ela é horrível? Porque ela é uma cobra. Nossa, mas pra que cobra... falar assim da cobra? Cobra ela da tá te enganando. Nossa, da licença que meu sobrenome é Nadine, eu fui chamada de cobra minha vida inteira. Por causa da porra de Harry Potter. Não, Hannah, seu sobrenome é Pufo agora. É verdade, a gente é casada. Ah, devia ser os dois, né? Licença, eu sou o marido, seu nome agora é Mad Nadine. Verdade. Mad, né? Meu nome é Mad. Seu nome é Mad, é. Eu fui no cartório e troquei por ti.
Eu nem tento mais ganhar da Hannah. Dá. Não tem como. Tem sim. Time is about to expire. You may want to finish up. Ah, não sei. Sem ideia. Ah, okay. Não consegui escrever a última frase. Do what feels right. Vou ver. Parece. Ok. Alguém escreveu errado. Que lindo. Tem uma que tá muito bonitinha. Vai ser essa. Vai ser essa mesmo. Meu Deus do céu. Ah, tem obrigado uma que tá por essa frase. Seja tem uma que muito boa, mas tem uma muito engraçada. Qual que eu escolho? Veio pronto, episódio 4. Não, essa, a minha não veio pronta. Tive que procurar um pouquinho. Mas veio eventualmente. Que é isso? O Byte ficou assustado com isso. Que foi isso? Eu tô soprando uma garrafa. Mamei! Mamei! Amém! Amém! Comer, rezar, mamém. Mamar. Mamém! Mamém! Merman! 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 Mamando a garrafa, vivaz. Vamos lá. O que vai vir dessa vez? Versus? Não. Que porra é essa? Por que tem uma enguia e uma vagina? É uma enguia e uma ostra. Eu amo mulheres ter sexo com Lujeres. Lujeres, eu nunca terei sexo com homens. Meu Deus, adorei. A da esquerda é meio pessoal. Quem foi o pecador que fez isso? Como assim, gente? O que tem de pessoal na camiseta? Só uma enguia e uma ostra. É uma a camiseta no fundo do mar. Eu que fiz a porra da camiseta. Eu sabia que tinha que ter sido você. Versus? Oh, meu Deus. Evaldo? Oi, Etevaldo. Eu quero contar uma história agora. Eu tava fazendo meu estágio. E daí, nisso, a gente tava cortando o rascunho. E tinha um RG de um cara. E esse RG, eu juro por seu nome do cara, era Etevaldo. Meu Deus, ele existe. Tinha um cara chamado Etevaldo. A gente achou um cara chamado Natalício. Natalício? E Castorino. Será que ele nasceu em dezembro? No mínimo queria dizer. Mas esse cara era igualzinho o Papai Noel, cara. Ele tinha um cabelo branco e uma barba grandona branca ainda. O nome dele era Natalício. Era destino. Ele tava destinado a ser o Papai Noel. Vai ver, é o Papai Noel. E a gente achou um cara chamado Castorino. E ele tinha dente grande, por acaso? Não faço ideia. Não, esse não. Eu só chamava Castorino. Mas Etevaldo foi o melhor de todos. Saúde. Ele tá muito perdido depois do Atim. Esse foi o Estel que desenhou também? Não. Eu já achei num banco de dados de uma escola um cara chamado João Leno. Nossa, e eu achei um cara com o sobrenome Stark na escola, velho. Stark? Stark, sim. Meu escrito Deus. Direitinho. Que nem escrito direitinho. Não namora comigo, não é meme maconha. Quem que foi o... Quem que é o talarico aí, caralho? Ao vivo, velho. Ao vivaço, hein? Ih, tem medo que não se garante no soco, hein? Como começou o seu relacionamento? Ah, não.
tipo de camiseta. No jogo da camiseta? Não é meme maconha. O que vai ganhar, hein? O Atim ou a declaração? Atim venceu. Atim. Saúde. A nuca. Isso funciona muito bem. Sim. Eu não sei qual votar. Não tem dúvida, velho. Mami a deixa. Até eu quero caso. Aliás, por que as pessoas falam tão, tipo... Por que, tipo, geralmente, né, os homens héteros têm aquele negócio de sexo oral com vagina ser algo, tipo, sabe? Sexo oral? Oi? Ah! Tipo, chupar aquele negócio... buceta, tu tá dizendo. É, isso aí. É, essa coisa aí. Tipo, é mó bom, porque... Tá bom, vamos ficar lá. É, de olho horário. Que horas são? É 9 horas ainda, gente. Mamandudo. Eu não consigo superar o Mami Aldeixa. Mami Aldeixa foi muito bom. Eu gosto de imaginar um filme de drama. Com esse nome? Você não vai me mamar, é? Não pode ir embora. É um famoso drama pornô. O desenho ficou muito bom, puta merda. Não, e eu que, tipo assim... tava mexendo quando eu tinha uns 12 anos nos canais pornô da TV. E daí tinha um que se chamava For Men. Sim, pra homens deve ter muita mulher. E aí... Não. Aí eu entrei no canal e eu fiquei muito entretido por uns 40 minutos. E depois eu fiquei, não, deve ser curiosidade só. O Mad descobrindo coisas sobre ele, né, que ele nesse dia. Foi assim, galera, meu Deus. Não me morde. Não me morde. Tem alguém me mordendo aqui. Gatinho cheiroso. Obrigado. Não tem como vencer Mami Aldeixa, puta merda. Não dá, velho. Eu usaria essa camiseta todo dia. Mami Aldeixa. Parabéns. Eu, tipo, agora é a rodada final? Rodada final, hein? Por que a minha camiseta não apareceu? Ou apareceu? A camisa era minha e votei no Mami Aldeixa. É, às vezes acontece isso, né? Às vezes tu tem que votar na outra. Oh, não! Meu maior inimigo! Qual que é o maior inimigo? Ai, ai. Qual vai ser, gente? Qual vai ser? Ah, eu sinto que eu perco mais um... Tô tudo bem? Eu sinto que eu perco o ar enquanto essas lives. Que não tem oxigênio suficiente andando pro cérebro. Meu áudio tá travando? Não. Estranho. É que eu olho pelo verdinho do Discord pra ver se eu tô falando, se tá saindo o áudio. E às vezes ele para antes de eu terminar de falar, e aí eu fiz o corte. Versus? Ah, porra. Não. Chegou, né? Chegou a vencedora. Já é. Literalmente o seu maior inimigo. Não, meu maior inimigo. Ter que mamar. Ou deixar. Ah, uma decisão muito difícil, se tu mama. Ah... Uma escolha muito difícil. Nossa, me admira que não foi unânime. Mami Aldeixa é o genial.
Eu acho que ninguém percebeu até agora que eu e a Hannah trocamos. Que eu sou o... Sim, eu percebi. Percebeu mesmo? Ah. Sim. Vocês estavam falando, tu tava falando que tu era a cobra. Mas eu não pensei que tu fosse prestar atenção, tu não presta atenção no que eu falo. Normalmente é. Eu não esperava que você fosse prestar atenção. Eu sei mais do que tu imagina, Mandy. Agora vamos embora, sai daqui. Vazem. Ó, oh, gente, eu só digo uma coisa. Peraí que eu uma coisa. Ó. Oh, fiado só quando a gente não jogar mais o jogo da camiseta. Não. Eu entendi esse meme. Eu tive que abrir a foto pra... Porque eu não lembrava como era estruturado. Ai, ai. Tá, mas agora... Eu consegui me superar! 35, puta merda. Quem que fez a camiseta se declarando pra Ana? Eu quero saber agora! Fala agora! Fale agora o cálice para sempre! Nossa, eu vou salvar, mano. Não fui eu, sou casada. Quem fez a camiseta chegou no Oi Casada. Quem é o comedor de casada aqui? Quem é o comedor de casada dessa live, hein? Revele-se. Passar cada um por um. Ficou bravo, amei! Mamou, vai... Ih, mamou. E se a gente contasse uma história com todas as camisas? E se a Ana fizesse um poema com as camisetas? Meu Deus. Com o quê? Com as camisetas. Nossa, peraí, eu posso tentar. Comedor de casadas e Storacu compartilham a mesma identidade. Oh, na moral, Matt, se quiser eu tento. De verdade, eu gosto de fazer poema. Olha, você tem que pegar certinho das camisetas, eu vou tentar depois. Se você quiser... Não, eu juro... Não, depois o... Se você quiser, a gente casão namora. A gente já tá casado, a gente precisa namorar mais. Eu estouro o cu das casadas. Meu Deus. A reviravolta. Parece um roteiro do Shyamalan. Charmander? Seria estoura o cu a comedora de casadas? Será que algum dia descobriremos? Eu ainda acho que o Storacu é o Pepe ou o Mad. Considerando trocar de sexo aqui, porque a Hannah tem lesbian vibes. Vibes? Sim. Vibes. Vibes. Vibes? Só vibes. Eu sou tudo, Mad. Eu sou todos os gêneros. Eu sou todas as sexualidades. Eu sou tudo. Bom, eu só tenho uma coisa a dizer. Senhoras e senhores, eu mamei. Gostei, mamei. Eu fui, eu mamei. Eu deixei. Eu devia ter escrevido essa frase. Dos mesmos criadores de Mami ao Deixa, vem aí, eu mamei e deixei. Ah, tá bom, gente. Eu vou encerrando por aqui, então. Porque eu quero jantar. Eu também tenho que jantar, tava esperando a live. Né, então vamos. Vamos todos jantar. Pode ser. Vamos jantar junto? Vamos. A gente faz chamada de vídeo, todo mundo jantando pelado. Pelado! Eu só quero dizer que uma vez um dos meus colegas disse que o padre convidou eles pra assistir Largados e Pelados. Oh, não. Eu tô falando sério. Oh, não. Foi um dia que eles... Oh, não! Eu acho que eu já conheci pelo menos 3 pedófilos na minha vida. Oh, não! Oh, não! É, Dani, janta de novo! Mano, eu não sei se é estranho isso, mas uma vez eu fui na igreja e daí eu confessei pro padre que eu assisti South Park.
Isso é um pecado. Eu te mandava pro inferno na hora. É verdade, é bom demais. O que tem com essas lives que ativa a luxúria das pessoas? De Deus. A minha voz é um afrodisíaco, Pepe. Pera aí, termina bem, termina bem. Cadê Mas aqui? Tá claro. Alongamento, vai. Todo mundo alongando. Ah, não! Tá, eu troco pra câmera pra alongar. Pera aí. Vamos voltar pra... Vamos ouvir os gemidos de Estel alongando. Faz isso. Por favor, nunca mais faz isso. A mesma coisa a gente falou. Yameteu, Nichan! Não, nada supera a porra do... É, qual o bichinho de estimação mais estranho pra se ter em casa? E eu e o Estel com isso aí foi muito... Eu ainda não sei como esse momento aconteceu, mas eu fico muito feliz que ele aconteceu. Meu, cara, um dos melhores momentos da minha vida. Ah, caralho. Eu acho que quando alguém estiver pra baixo, assim, eu vou dar o conselho, ó, não se mate, porque isso pode acontecer contigo algum dia. É, assiste essa live. E daí tu vai mudar de ideia. Eu assisti e não mudei de ideia. Mad, tem uma... Oi? Pera, primeiro Hannah, não? Oh, não. Mad, tem uma o quê? Tem um problema com o alongamento, porque o Bart tá dormindo no meu colo. Alonga o braço. Duas soluções. Eu posso alongar os braços, eu não preciso levantar. É verdade, muito obrigado, Hannah. Alonga o gato. Alonga o gato. Eu queria escapar dessa, né? Vamos alongar. Eu vou ficar Faustão Sombrio aqui atrás na minha mão. Faustão Sombrio. Céu, sabe aqueles cardboard que o youtuber gringo usa geralmente no fundo? Cardboard? É, aqueles tipo... Ah, tô ligado. Sim. Então, por que tu não faz um desses? De Faustão? Só coloca numa live aleatória. De qualquer pessoa, sei lá. Deixar ali atrás. É, só porque sim. Eu adoro ali, eu não sei onde é que faz. Faz isso onde? Freeman, uma gráfica? Do Morgan Freeman, do Sam. Pois é, de quem eu faria uma estátua de papelão? Do Mad. Do Mad, vou fazer tua. Não faz uma estátua. Eu vou achar uma foto de corpo inteiro tua, se não tiver, eu vou fazer uma. Não vai ser difícil de achar. Eu vou pegar a tua foto fantasiado de Danny Sexbang. Oh, não. Essa que foto opinião. É muito... Essa foto é muito boa, puta merda. Nossa, eu adorei fazer isso, velho. Esse cosplay foi o melhor cosplay do Halloween. Ficou muito bom. Ficou muito, não, muito bom. O melhor foi eu saindo na rua com aquela roupa. E o pessoal assim, ó. Olha o Capitão América. Tinha que sair na rua cantando... Não, uns falavam que eu era Capitão América, uns falavam que eu era Mulher Maravilha. Mulher Maravilha. Claramente, tudo a ver. Povo sem cultura. Só digo é, isso. Né? Esse povo sem cultura aí. Nossa, mas tava muito bom, tava um dia quente. E tá bom que aquela roupa é apertada e tal, mas ela é bem reveladora em alguns pontos, daí pega bastante vento. É. Inclusive, era muito difícil de esconder a coisa, né, com aquela roupa. A rola. Isso aí. É, eu acho que isso é um problema que o Dan tem também. Então, se tu... Na verdade, ele comentou num vídeo que tem uma foto que eles usaram na Wikipédia dele, que é uma foto que dá pra muito bem ver. Sim, eu tô ligado. Tem que fazer que nem drag, cara. Tem que botar no meio da bunda. Tá, eu já tentei. É assim que drag faz mesmo? Sim. Puxa pra trás, puxa pra bunda e taca a fita. Tem um nome pra isso. Meu mundo é diferente. Agora. É tucking. Desculpa, mas vocês falaram isso, eu lembrei de uma cena tipo tabu. Do quê? Tipo tabu. Porque tem uma personagem que faz isso, só que de um jeito muito pior. Oh, não. Mas então, no assunto de rola... Como o Mad então, tem vergonha de ser explícito, tem 40 centímetros. Eu tô aqui pra acabar com essa vergonha. É que assim, ó, daí eu fui numa... num negócio... Assim a Dani lembra! Obrigado, Dani! Tinha uma festinha... de Halloween, curso de inglês, que era de uma pessoa que eu gostava, né? Porque daí eu fui com essa pessoa na festa. Só que...
aquele momento, né? Teve um momento que eu fiquei um pouco... Oh, né? Não. E daí... Oh, não. Eu não sei se deu pra perceber. Mas oh, tava muito marcado, então acho que sim. Meu Deus. Eu fiquei um pouco ansioso. Que horror. Isso parece ser meio desesperador, na real. Cara, na moral, quando... Eu não sei se é assim com todo mundo, mas quando eu entrei na adolescência, tipo, parecia que o negócio, né, o libido tava lá na puta que pariu. Ah, hormônios, né? Não, então, mas foi muito doido, porque eu usava casaco todo dia. Era verão e eu de dois casacos. Por quê? Porque daí eu abaixava, assim, botava a mão no bolso do casaco, abaixava ele e tampava aquela parte. Fogo no cu de adolescente. Terminando a live. Acontece. É marcada por briga e assassinato só. Essa live demonstrando por que o canal de voz é pra maior de 18. Terminando a live com o Mad falando como ele escondia o pau. Aí que é bom. Todo mundo tinha seus truques. Nossa, a minha adolescência foi marcada por assassinato e. Mad, leia minhas palavras. Rola, cu, buceta, fogo na. Adoro como o Mad tem... casada, Dani. Tá se jogando pra cima do meu macho. Adoro como o Mad tem vergonha de ser explícito. O pior é que, tipo assim... Quem já me conhece, já me viu no chat, sabe que eu não sou nem um pouco... Não tenho nem um pouco vergonha de ser explícito. Mas eu entro no canal de voz, dá alguma coisa que eu não quero ser explícito. O Estelaito, ele é o afrodisíaco. Ele nem tem a voz do afrodisíaco, ele é o afrodisíaco. Euzinho. É só, tu olha pra mim e daí as pessoas não conseguem se segurar. Estel, 3, 2, 1, imita o Wendel Bezerra. Sua mãe é uma vagabunda! É uma porcaria! É uma porcaria! Sua mãe é uma porcaria! Sua mãe é uma porcaria! Sua mãe é uma porcaria! Seu pai é um idiota! Eu amo essa frase. Pior que, na real, eu te entendo, Mad. Eu nem consigo falar nem buceta em voz. Buceta! Buceta! Ô, buceta! Ah, Deus. Cara, sabe uma coisa que eu geralmente discuto com amigos que eu faço? Pode ser meio estranho, mas... Eu discuto qual era a sua visão da genitália do outro sexo quando você era criança. Porque todo mundo pensava que era uma coisa que não tinha nada a ver. Tipo assim, eu pensava que a vagina era tipo um escorredor de macarrão. Que era tipo era só liso, só que tinha um monte de furinho. Era assim que eu imaginava. Oi? Era assim que eu imaginava quando eu era criança. Vocês não imaginavam que era diferente? Então, não. O que eu imaginava, assim, era um pouco... Eu prefiro não comentar. Não, é que, tipo, bem... Então, quando tu era criança, tu sabia que tinha, tipo, dois lábios, lábio menor, lábio maior, que tinha o clitóris. Pô, vai se fuder, tu não sabia disso. Se não, eu não sabia disso. Livros de anatomia na escola. Quem lê livros de anatomia quando criança? Mas quando a escola dá o livro. E daí eles falam, lê essa página ali. Mas eu só aprendi isso no sexto ano sobre anatomia, essas coisas. Nossa, sim, então, meu, pô. Na quinta série tinha. Mas antes eu invadi a quinta série. Assim. Ah, antes eu não tava pensando nisso. Eu invadi a quinta série. Eu invadi a quinta série e pegava os livros deles. Então eu sabia antes que tinha dois lados. Achei que quem tinha buceta tinha os piu-piu arrancado. Eu já conversei com uma pessoa que achava que quem tinha pinto tinha, tipo... Que não era um pinto, que era só, tipo, um saco mesmo. Era só um saco balançando. Eu tinha uma colega que achava que o pinto era composto por três bolas. Tô falando sério. Não, olha, talvez seja possível. Na verdade, é bem assim, porque são três ovos, um rachou e nasceu o pinto. Uau! Matou a Mad! Minha mente explodiu agora. Uau. Me chamou de Madoka Mad. Duas bolas normal, uma bola bem fudidona. É porque em vez de eu falar meu Deus, eu falo minha Madoka. Ah, tá. Ai, meu Deus do céu. Gente, tá bom o papo. Tá. Não, vamos falar de buceta. Será que o terceiro ovo rachou porque alguém deu um chute nele?
Gente, o Bart só tem 3 anos, ele não pode ficar ouvindo essas coisas. O Bart vai fugir pra fuder. Batendo na mesa, gritando, buceta! Tapa os ouvidos. Tapa os ouvidos, não escuta isso. Não escuta isso. Batendo pau na mesa. Batendo pau na mesa. Ai. Então, gente. Eu agradeço a presença de todos sei, na live. Eu sei, Bart. São todos uns degenerados, né? Estel, o Bart é o pior de todos. Agradeça por não poder ouvir os pensamentos. Bart é um bebê, ele não sabe nem limpar o cu dele. Seria Bart a história cu? Esse tempo todo. Oh my god. Agora fica muito awkward. Tá, gente, vamos encerrando tempo. Então. Vamos. Pessoal, vamos muito... ver. Buceta! Muito. Peraí, eu posso. Buceta! Eu não posso fazer isso, que ódio! Agora vamos falar de buceta! O que é buceta? Essa live virou a live de ator top agora. Quem só tá falando de buceta? Não, vamos falar de rola também. Ah, droga, rola! Vamos falar de caralho? Droga! O Estel censurou o caralho que nem alguém censura puta que pariu. Sem saber censurar o puta, sem censurar o pariu. É o... Puta que pariu. Estel, quantos nomes você consegue pensar pra falar pênis em 30 segundos, vai? Benga, giromba, caralho, cacete, pinto, pau, tico, eu já falei cacete? Malaquias. Sei lá. Tico Liro. Tico Liro. Adam Sandler? Não, Adam Sandler não. Júnior. Júnior, nossa. Dá uma olhada no meu Adam Sandler. Literalmente qualquer coisa, sinônimo pra pau. Sim. Puta merda. Meu controle, meu manete. Meu mastro. Minha caneta. Minha buceta. Gente, meu, deixa eu ir embora. Eu preciso ir embora. Eu quero ir embora. Mãe, vem me buscar. Vai, Estel, vai comer, vai. Vai ser comido, vai. Obrigado. Vai comer, gente, enquanto está sendo comido. Muito obrigado. Melhor ainda. Nossa, muito obrigado pela participação, por jogarem joguinhos comigo. E por falar de buceta! E por falar de buceta! Eu adoro a companhia de vocês, muito obrigado, gente. Ah, eu não. Ah, tá, se fuder então. Lembro de quando minha amiga veio fofocar comigo. Dani, meu peguete, pediu foto da buceta, dizendo, manda foto da Juninha. Puta merda. Tá bom, gente. Muito, muitíssimo obrigado. Deixa eu fechar isso aqui, deixa eu ligar a nossa musiquinha. Deixa eu ligar a nossa musiquinha, liga a musiquinha. Agora eu me liberto do meu fone. Adeus, fone. Ah, liberte minhas orelhas. Gente, vai ficar por isso então. Essa foi uma ótima semana que eu passei com vocês. Legal que o Matt tá na cama falando como se tu pudesse ouvir ainda. Gente, vai ficar por isso mesmo. Muito obrigado
pela presença de todos, a todo mundo que jogou junto, todo mundo que participou no chat. Quem não participou no chat também, muito obrigado. Vai ficar por isso mesmo. FBI, open up. Vai ficar por isso mesmo, então. É. Eu amo todos vocês, gente. Mesmo vocês sendo tudo uns degenerados da porra. Então, uma boa noite a todos. Um bom fim de semana. Um beijo. E até segunda. Pra mais Pokémon, provavelmente. Tchau, tchau, gente.